Em seu primeiro pronunciamento após a invasão da Rússia na Ucrânia, o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, anunciou hoje pelo menos 5 novas medidas contra bancos e elites do país russo. Segundo o mandatário americano, haverá bloqueio aos ativos de 4 instituições financeiras russas, que juntas detêm cerca de 1 trilhão de ativos. O governo norte-americano também anunciou que irá restringir o fluxo de mercadorias para a Rússia para setores como de alta tecnologia, em que o presidente Vladimir Putin tem investido muito. Isso pode afetar, por exemplo, o desenvolvimento do programa espacial russo. Questionado se Putin tem planos de executar um ataque nuclear contra a Ucrânia, o presidente americano disse que não tem ideia do que está sendo feito por lá, e sim disse que sabe somente o que foi feito até o momento. Mesmo com essas vagas palavras, Biden havia autorizado o Pentágono a enviar cerca de 7 mil soldados à Alemanha no âmbito da Aliança Atlântica, a fim de reforçar a defensiva do grupo militar intergovernamental, caso a Rússia decida ampliar sua presença a outros países da Europa. Os militares devem chegar nos próximos dias. O presidente norte-americano deixou claro que os soldados só serão usados caso os russos avancem sobre os países da OTAN.